O 23º Prêmio ASIC de Jornalismo aconteceu ontem à noite. Mais uma vez, a equipe da NDTV Criciúma foi premiada em diversas categorias. Vamos conferir. A noite especial de premiações aos profissionais de jornalismo do Sul Catarinense foi marcada por homenagens. A primeira jornalista formada de Criciúma esteve no palco e recebeu o reconhecimento da Associação Empresarial de Criciúma. Brigitte Gorini se formou em Porto Alegre, mas voltou para Criciúma, onde trabalhou no primeiro jornal impresso da cidade, o Tribuna Criciumense. É maravilhoso que a SIC tenha instituído esse prêmio que mostra as potencialidades e apresenta as coisas positivas da nossa região e divulga tudo isso. Eu acho muito bom e quero cumprimentar todos os premiados, que foi uma noite memorável, e principalmente pelos trabalhos que focam aqui a Criciúma e os municípios vizinhos, que isso atrai não só investimentos, mas gera empregos e que vão melhorar a qualidade de vida de toda a região e dos habitantes aqui. O outro homenageado da noite foi o ex-presidente da SIC e criador do prêmio, o empresário Diomício Vidal. Desde o ano 2000, a instituição premia os profissionais de comunicação. E eu posso dizer, eu fiquei contente porque hoje nós vemos vocês dessa área que fazem um trabalho magnífico para a nossa cidade. Se nossa região e a nossa cidade como Criciúma, que eu sou criciumense, nascido aqui, nos orgulha muito o trabalho de vocês. São muitas ações realizadas através da SIC, e não só da SIC, mas da sociedade como um todo. E vocês imaginam o seguinte, realizando as ações, essas ações elas têm que ser divulgadas, elas têm que ser comunicadas. Então são ações positivas e que os comunicadores, o pessoal de imprensa, têm feito um grande trabalho em favor do sul catarinense. Na 23ª edição, a NDTV foi premiada 4 vezes. Na categoria vídeo, o segundo lugar ficou com a jornalista Beatriz Formanski, com a reportagem Inovação Sustentável, Empresas do Sul de Santa Catarina na Vanguarda da Responsabilidade Social. Muito bacana esse momento, sendo premiado, sendo reconhecido por esse trabalho, essa grande equipe que a gente tem, né, da entrega que a gente faz todos os dias para os nossos telespectadores. É um motivo de muito orgulho e também nos instiga a cada vez dar mais e fazer mais para todo esse público de todo o sul de Santa Catarina. É importante porque mostra que a gente está no caminho certo. A gente vem já há 4 anos trabalhando duro, e nesses 4 anos a gente tem sido reconhecido através dos prêmios. E isso mostra que a gente está no caminho certo. A gente conta uma história, a gente conta, a gente mostra. Vocês através do texto, da fala, e a gente através das imagens. Quando vocês constroem um texto, um bom texto, né? um bom case, né? Uma boa entrevista que tem relevância, a gente tem que mostrar através de imagem. Na categoria especial Sustentabilidade e Inovação no Desenvolvimento da Indústria Plástica, a NDTV Criciúma ganhou em 2 colocações. O terceiro lugar ficou com a jornalista Raquel Schneider, com a reportagem Reciclagem de Plástico, iniciativas que fazem a diferença. É meu primeiro prêmio na ND, completando um ano de casa e já recebendo esse presente, eu estou super feliz. Eu acredito que esse tipo de reconhecimento é para a gente brindar o último ano de trabalho, não só meu, mas de toda a equipe envolvida nesse jornalismo sério com credibilidade que a gente tenta fazer sempre. Na mesma categoria, o jornalista Pedro Garcia levou o segundo lugar com a reportagem A Cadeia Produtiva do Plástico, os desafios e o futuro desse material tão importante para a atividade humana. A gente fica bem feliz por ter feito esse trabalho também, foi um trabalho em equipe, um trabalho que demandou muito serviço de todo mundo, e a gente fica feliz de vir aqui hoje levar esse prêmio para casa. É um reconhecimento não só para a gente, mas para toda a equipe da NDTV que apoiou, que fez esse prêmio acontecer, e agradecer também não só o pessoal da SIC, mas também do Simplast, que faz um excelente trabalho e mostra que o plástico muitas vezes não é o vilão, mas sim a solução para alguns problemas.
Na categoria especial Carvão Mais Energia para o Futuro, a jornalista Karina Coupe levou o primeiro lugar. A reportagem é intitulada Transição Energética, a importância da cadeia produtiva do carvão. E esse prêmio é muito importante porque esse projeto da transição energética justa é um projeto que a NDTV, o Grupo ND, começou aí já faz uns 2 anos. E quando começou a falar de transição energética, era algo ainda muito novo, né? Poucas pessoas falavam sobre transição energética e o Grupo ND foi muito inovador ao apostar num projeto para a gente falar de um assunto tão importante aqui para o sul de Santa Catarina, né? Então é um prêmio muito bacana que eu levo com muito carinho para Florianópolis, divido com os meus colegas que também ajudam na construção desse projeto para a gente falar de um assunto que impacta e vem impactando e deve impactar ainda mais, principalmente o sul de Santa Catarina. Além das categorias em que a NDTV foi premiada, alguns profissionais da emissora ganharam representando outros veículos. Na categoria áudio, o jornalista Rafael Niero levou o segundo lugar com a reportagem Do Social à Série A, o esporte como formador do cidadão. E a jornalista Giovanna Bordignon ganhou o segundo lugar na categoria foto, com o título Papa concede o título de Basílica Menor ao Santuário Sagrado Coração Misericordioso de Jesus.